deputado, qual é a importância que tem aqui a Feira ConstruSul para o estado do Rio Grande do Sul e desse segmento, a construção civil, que é um importante gerador de mão de obra? Importância fundamental, ainda mais no momento que vivemos uma severa crise econômica, aliada a uma crise política no nosso país e que precisa ser superada por toda a sociedade em conjunto. Em especial a sociedade empreendedora. Nós sabemos que não existe Estado, não existe governo sem que haja uma sociedade que produza riqueza para manter esses serviços essenciais básicos. Nós vivemos uma crise muito forte no estado do Rio Grande do Sul. Viemos agora, semana passada, inclusive, de uma notícia muito triste do parcelamento do salário de muitos, quase metade dos servidores gaúchos. E para poder superar isso em período de crise econômica, nós precisamos ter um setor empreendedor ativo e livre de entraves. E por isso que aqui, como representante da Assembleia Legislativa e como deputado estadual, reafirmo meu compromisso de travar esse debate de se nós queremos um estado grande e inchado ou um estado que preste os serviços públicos mínimos necessários, saúde, segurança e educação. E é por isso que a ConstruSul e essa feira, reunindo tantos empreendedores, reunindo a sociedade toda, gaúcha e também brasileira, pode aqui dar exemplo para o Rio Grande do Sul, para o Brasil e, claro, para o mundo, de como se faz uma recuperação econômica na medida daquilo que nós precisamos.